Turma, estamos de volta. Uma dose e uma história. Hoje com um convidado. Aí você pensa, convidado é o quê? O bode? Não. O bode é apenas o barril da cachaça. Aqui dentro vai pinga, ó. Sai a boca pinga no cu do bode. E hoje meu convidado não é nada mais, nada menos importante. Uma pessoa incrível. Alourido Júnior, senhoras e senhores. E aí, será? Ceará. Quem é esse bode aqui, rapaz? Bode da, do Nectar. Esse aqui é tua ex-namorada lá do Ceará, não? Não. Aqui são antigas paixões. Cana, isso aí, ó. Aperta aqui no coisa aí, ó. Aê! Parece eu quando tô bêbado. O que tem aqui? Cana. Tem até um penteio do bode lá. Aqui que tá o som, aqui que tá o tutano, vai. Au! Senhoras e senhores, é o seguinte, eu convidei um amigo mais bêbado possível aqui, que nós temos não só uma história, mas várias. História de cana, cachaça, tarrafa. Au! Seguinte, a história de hoje é o seguinte, Alourido Júnior em 2000 e algumas coisas, sem data. O Alourido tinha um show fixo em Ponta Grossa, que fica a 100 km de Curitiba. Ele sempre convidou a gente pra fazer show. Pô, era um dos melhores shows que tinha pra fazer, porque o show era bom. Só que nós íamos pra Ponta Grossa fazer o show e o cachê ficava em Ponta Grossa. Porque o que se ganha em Ponta Grossa... Fica em Ponta Grossa. Ponta Grossa. Então, será que o Ceará vai? Uma das exigências do camarim dele é uma zona boa que ele possa ir. Dentro do camarim. Dentro do camarim, se possível, dentro do camarim. E daí ele fala assim, ó, Ceará, não tem... Isso aí foi no passado, isso foi no passado. Aí tem o Lebatô, que é a melhor zona de Ponta Grossa, assim. É uma zona que... Você quer que Ponta Grossa tá assistindo isso, já deixou um dinheiro aí no Lebatô, né? Com certeza. Aí o Lebatô é zona gourmet. Você chega lá, as mulheres vêm sentar no teu colo. São receptivas. Teste de farmácia já foi confirmado. E daí quando você foi pro Lebatô, apresentar a casa pros turistas. Detalhe, R$150 pra entrar. Seco! Claro! Bico seco. Por quê? Gourmet, filho? A culpa não é minha e não dá pra voltar atrás. Eu vou ser mamãe, você vai ser papai. Será que se apaixonou? Não. Será que se apaixonou? Eu vou contar tudo. Pode contar tudo. Da vesga que você tava cantando no canto lá. Que vesga? A vesga, tinha um oi aqui, outro aqui, a loura feia que nem murro no cu, a loura. Que vesga? Ela olhava pra mim e tava nos olhando no outro caboclo que tava lá do lado aqui, rapaz. O cachê, na época, era R$200. Aí eu paguei 50 pra entrar. Sobrou 150. Não sei se vai barrar o programa da mineira 200. E daí você era, ó. Não, não foi 200. Conseguimos arredondar pra 200 com um quarto, que é 50 do quarto. Ia rolar o show ainda. Ia rolar o show. Calma, você vai ficar aqui só no Rock Set. Será que esse pipete é meu? Você vai ter que provar. Aí eu fui pro quarto. Jogar descalço? Descalço. Será que esse pipete é meu? Você vai ter que provar. Quinto cai na mesma hora. Jogar descalço. Sabe os pés que ficaram na caverna? Não sofreram tanto que você. Eu fiquei conhecido como a rola que matou o Cazuza. E aí, foi lá e ó. Será que esse pipete é meu? E eu fiquei devendo 80 na zona. Voltando pra Curitiba, e na época eu tinha um compromisso com a garota. E aquele cheiro de puta que não saía de mim aqui, sabe? E o cheiro de puta é ruim. Dentro do carro. Gostava de Uno na época, né? De Uno vermelho. Ai! Aquele vermelho lembrava, trazia boas lembranças. Eu lembrei do esmalte da Kenga. Peste de farmácia já foi confirmado. Falei, Alourinho, eu tô com cheiro de puta. Claro. Alourinho, eu tô com cheiro de puta. Um cheiro de avanço com jequiti vencido, debaixo do sovaco e esfregação de mel pro meio. Como que eu faço pra assumir o cheiro de puta? O incompetente aqui falou o quê pra mim? A brilhante ideia do Alourinho falou o quê? Passa o McDonald's. Passar no McDonald's pra poder passar o... Eu falei, mas que eu vou voar, sarrar com alguém do McDonald's? O que acontece? Você para o McDonald's, pega o lanche, pega o ketchup, pega o mostarda e come e derrama e fica com o cheiro do molho. Melhor que ficar com o cheiro de... tilápia. O caboclo que é casado há mais de 10 anos não sabe como é que esse cheiro mais de dia. Ó, cascudo puro, ó. Será que esse pipete é meu? Enfim, aí eu passei mostarda em mim todinho e chegando em casa, eu falei, Lorena, eu tô com cheiro de puta, como é que eu vou chegar em casa com cheiro de puta? Passa mais, passa assim, ó. E eu passando maionese, ketchup em mim. Cara, não sei o que fazer. Aí parou do lado do lixo, né? Do latão de lixo. Abrimos o lixo, a Lorena despejando o lixo em mim, assim, ó. Sacola, jogando na cabeça mesmo. Tinha quase todo assim. Pó de café já usado, cadê o café que caía aqui na cabeça do Ceará. Pô no lixo aqui pra... Cheguei em casa, não teve jeito daquele dia. Não sabe. Eu fui direto tomar banho. Não toma banho! Não. Aquele dia lembrou de tomar banho. Ô, vou dar um toque pros caras. Se você não é acostumado a tomar banho quando você chega em casa, não tome. Não tome, porque a mulher vai desconfiar. Mas claro que
Ela falou, não é a... Não toma banho, quem tá andando com banho agora dessa agora? Certeza que é biscate envolvido. Eu entrei em casa aqui, ó. Isso aqui, já jogou aqui, ó. Chuveiro aqui, jogou pra lavar ali, ó. Pronto, já lavou o saco aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Aqui, ó. Foi aqui, ó. Ninguém sabe de nada aqui, ó. Sabia que as mulheres cheiram pinto do cara quando ela tá dormindo, cara? Juro pra você, cara. Como é que pra, pra ver se, se ele não andou fornicando na rua, velho. Fabrício, vem aqui, por favor, Raia. É verdade, quer ver? Vem aqui, por favor. A teoria da Lori falou que quando a gente tá dormindo na mulher da gente, cheira o pinto da gente. Ah! Sabe por quê? Porque ela sabe que foi efetuado o sexo ali. Entendeu? É? O que eu gosto de fazer com ele? Uhum. Quando ele chega de viagem, muito cansado, assim, eu começo a puxar a prosa. Porque ele fala coisas pelos assim, cotovelos. É, ali que eu descubro as coisas dele. Ó, as mulheres tão rindo, mano, dessa, por quê? Porque elas fazem isso. E não tem como você escolher da mulher. Eu coletei no beijo, ela entrou atrás. Pô, que cheiro é esse, filho de Kinga? Que cheiro é esse? E você. Aí eu falo meio da lua. O cara quando tá errado, ele. Rutinho! Ela que cheira. É sal! Eu falei, mas cheiro de quê? Daí ela falou, cheiro. É sal! Eu falei, quer ver que ela se ligou no cheiro da Kenga? Ela falou, que cheiro é esse? Não tem cheiro de nada! Certeza que é biscate envolvido! Você comprou o meu Big Mac e não trouxe pra mim! Moral da história. Nunca confie numa pessoa mais bêbada que você. Ah, é? Tá falando isso pra você mesmo, né? Porque isso aqui, filho do céu. Olha aqui, ó, o que que comprou agora aqui, ó. Um body que sai aqui, não sabe nem que pinha que é essa. Isso aqui é o Michael Douglas, cara. Deus me pai. Michael Douglas! Então é isso aí, senhores. Nunca confie em alguém mais bêbado do que você, tá? Não quero mais, não. Me deu uma cena do caralho aqui já. Esse aqui falou para o bebê, né? Não. Lembra, Rainha? Eu vou no casamento agora. Eu dei um tempo, tinha dado um tempo. Por quê? Mas o casamento já é amanhã, eu já viajo amanhã, então já posso fazer as iniciais agora. Uma honra aqui no canal do Bob. O Michael Douglas. Michael Douglas. Moral dos troços, senhores. Não confie em alguém mais que bebe mais que você.